E aí galera, beleza? Aqui é o TV. Sejam bem-vindos pessoal para mais um vídeo de Minecraft. E hoje que estamos aqui. Hoje estou aqui sozinho no mapa chamado Diversity, que vocês gostaram muito do último episódio. Pegou muito like, muito obrigado pessoal pelo... Meu Deus, o que tá acontecendo ali, Mukase? Eu já tenho. Você tá um pouco nervosa. Eu já tenho. Você tá bugada? Como assim? Que isso, galera? Que foi? Que foi? Que eu tenho? Que minha cara tá suja? Não, você tá tipo travando, tem até um print aqui. Que é isso? Minha cara tá suja, Tim. Você tá travada, mano. Entra assim? No servidor. Meu Deus, galera, uma coisa. Que foi? Me fala, não. Entra no servidor rápido, entra no servidor rápido. Talvez você veja você ainda. Rápido, não é comigo assim. Eu sou tendo a calma, tudo devagar. Olha aí, tá vendo assim? Não sei onde é que eu tô. Já tinha todo o sistema de redstone do mapa. Bom, pessoal, porque a gente tá bugado aqui, mas tudo bem, vamos ter. Não, eu vou contar minha história. Uma vez eu tava andando pelo bosque. Sim. Aí o Jonas fez gira, escolhe um jogo, Mukes. Aí eu fiquei assim. Ah, tudo bem. Vamos fazer hoje, galera, trivia. Nossa, ignorei total, hein? Total. Nossa. Até começar aqui. Trivia é pergunta e resposta, hein, pessoal? Ah, ela não sabe cancela, nada. Eu que falei pra antes do vídeo. Cancela. Para de pular! Começou. Foi. Vamos lá, pessoal. Perguntas e respostas. Tá pronta, Mukase? Bem-vindo ao Trivia Adventure. Qual a pergunta é pra estar o centro do botão? Você não entendeu? Sim. Bom, você entendeu? O cara perguntou. Não, você entende. Minecraft é... um jogo sandbox que consiste em quê? Minecraft consiste em quê, galera? Assassinar templários... Calma, calma. Deixa eu ler todas as opções aqui. Assassinar templários, roubar carros e... Eu acho que eu marquei errado, quem morreu foi você. Eu não gostei desse jogo. Roubar carros... Já tinha meu canal, é bom? É. Roubar carros e dominar a cidade. Minerar e craftar. Ou gliding around... Foi bom! Toma! Foi bom! Lógico, galera, Minecraft é um jogo de minerar e craftar, né? Vamos entrar aqui, né? Vou apertar o próximo botão. Qual foi o primeiro título do jogo que... foi dado ao Minecraft. Eita, jogo das cavernas. Cave Game, Minecraft, Survival Test e Utility Project. Foi o... Ah, não sei, o... Cave Game. Em maio de 2009, Marcus Persson postou numa gameplay chamada Cave Game Test Game. Aí, o primeiro jogo... Leia, por favor. O primeiro modo de jogo. Minecraft, conhecido como criativo, os itens poderiam facilmente ser obtidos sem nenhum trabalho. Qual desses não era avaliable para o criativo do Minecraft? Disponível para o criativo. Caraca, como que eles leu que nem... Firework, hein? Provavelmente, Firework, me gazetou. Nossa, ela foi... a pergunta é o seguinte, pessoal. A pergunta era a seguinte. Era, tipo, qual desses não é disponível no modo criativo do Minecraft? Era só Firework. Firework é feito com um monte de bloco. Vamos ler a próxima pergunta. Em outro jogo chamado... outro modo de jogo chamado Survival, onde isso pode ser obtido procurando no mundo e craftando, qual desses itens não é generado naturalmente no mundo que tem que ser craftado? Vamos lá. Flower Pot, que é o potinho de flor. Iron Door. Snowblock ou pistão? Pistão dá pra ser. Snowblock. Não, Jotinha, você leu errado. É os que podem ser achados no mundo e não os que tem que ser craftados. É os que não precisam ser craftados. É o pote. A gente pode achar na casa da bruxa. Pera. Eu conheço a casa da bruxa. Pera. Qual desses blocos não é generado naturalmente no mundo e deve ser craftado? E ao invés, deve ser craftado. Iron Door. Meu Deus, incorreto. Incorreto, sabe por quê? Eles são craftados em Strongholds. Meu... achei legal, hein? Tem que achar o botão pra voltar, hein? Tem que achar o botão. Mas achei legal isso, hein? Verdade, hein? Ele provou pra gente que eu tava errado, pô. Ainda bem que você tava errado. Não queria que você estivesse certo. E aí, Jotinha? Mano, tô quase preso aqui. Eu também. Onde que vai sair disso aqui? Meu Deus, galera. Vou dar uma coisa. Aí, boa. Calma, galera. É o... Pistão. Aê, pistão. Aê! Mais aqui. Opções.
Stick Pistons são gerados no, nas templos de jungle, que tem nos templos, e pistões normais têm que ser craftados. É, vamos lá. Minecraft consiste em um jogo de muitos biomas ou regiões que tem chance de geograficamente e vegetação. Qual desses não é um bioma? Vamos lá, Mukes. Qual desses não é um bioma? Montanhas, Hell, Deep Ocean, Cold Beach. Cold Beach. Incorreto. Incorreto, aperta F3. Nossa, mentira que tem Cold Beach aqui. É, Cold Beach, galera. Esse bioma existe. Vocês podem ver ali, galera, no lado esquerdo tem um bioma. Afogado. Ah, não, não. Vou morrer jogando bola. Não, vou morrer na tapa, Mukes. Só pra contrariar o mapa. Morrer na tapa. Morre na tapa. Morre na tapa. Morre na tapa. Não vou deixar você me matar. Ah, não. Ah, não. Tá bom, galera. Então deve ser... Então, posso escolher o inferno. Não. O inferno é o Nether, Mukes. Pelo amor de Deus. Ô, oh, vergonha. Só me decepciona esse Mukes. Olha pra gente ver parar. Eu acho que não era pra gente entrar no portal. A gente tem que morrer. Beleza, vamos lá, galera. Então só pode ser Deep Ocean. Não, Deep Ocean tem. Então é montanhas, não é montanhas possível. Montanhas é montanhas. Ah, não, velho. Ah, ah, montanhas, na verdade, é aquele bioma lá. Extreme Hills, é. Extreme Hills, é verdade. É, olha ali, ó. Não tem um bioma chamado montanhas. Tem um bioma chamado Extreme Hills. Ok, é. No update 1.7. Ah, lembro. Eu lembro. Introduziu algumas novas flores do Minecraft. Algumas conhecidas com dois blocos de altura. Qual dessas é a mais alta? Qual dessas gramas é a mais alta? Dessas pontas é a mais alta? Peony. Certeza? Caraca! Eu nunca ouvi falar. Vermelhinha. É, sou o mito do Minecraft. Tá bom. É... Leia pra mim, falta por isso. Uma maneira de ter dano de mobs... tem uma maneira de ter dano de mobs usando gravidade. Qual desses mobs não podem ser machucados ao cair? Ao cair. Qual dos mobs não seriam machucados? É, o Wolf é... Não. Witch, eu não sei. Village morre. Não, eu acho que eles não golem. Snow Golem... Não, eu preciso mais dar um Snow Golem. Acho que eles não golem. Não, esse... Eu sabia que era Snow Golem, galera. Sabia. Vamos lá. Como a maioria dos mobs, players também podem morrer quando pulam de uma altura muito alta. Qual... Qual é o máximo que um player pode cair sem morrer? Quantos blocos, galera? Sem armadura ou poção. Eu sei. Eu não faço ideia. É 21. Eu vou fazer o teste. É 21. Errou, você acha? Ok, então vamos testar. Tô vivo. Passamos do mapa. Mentira, não passou não, tá zoando. Tá bom, galera, então é 20... Peraí. Ué? 22. Tô vivo também. Ué, passou? A gente tá passando, porque tá mudando de cor. É 23. Ué, quê? Eu não sei, galera, o mapa... 22, 23, o player vai sobreviver com um ou dois corações, mas 23 blocos é o maior de todos. Ah, ele falou maior. Entendi, verdade. Ok. No modo padrão do jogo, qual desses inimigos dá mais dano no player por hit? Tipo, eu acho que é o Wither. O Wither, de longe. Não. Ah não, ô moço, testando ela aí. É muito forte. Não, a gente vai morrer. Oh, cara, caraca, não é o Wither? Qual é então? Nossa, então eu acho que é o Enderman. Enderman. Ah não. Ah não. Olha quem sofreu o dano. Desculpa, não tinha, me perdoa. Galera, então, ó. Então, Blaze. Não é o Blaze, era o Zombie Pigman! Caraca! Ou a gente não ia acertar nunca, era o Zombie Pigman. Não ia mesmo não, nunca bato neles. Uma maneira de ganhar habilidades no Minecraft é usando o beacon. Qual dessas habilidades estão disponíveis quando você coloca um beacon numa pirâmide quando vê um beacon da janela lá? Ah, Speed e Jump Boost. Qual desses não é disponível, hein? É disponível não, ou não é disponível? É disponível. Ah, mas Speed é disponível, Jump Boost é disponível. Strength é disponível e resistente Speedy também. Citei. Boa, galera. Boa, boa. Nossa, sabia, mano, Casey. Vem cá. Ok. Vem pra aqui. Tô aqui. Você tá fedendo. Por quê? Tudo cagado lá, não. Nossa, que piada ruim. Deixa eu ler aqui. Vai. É esperar é um fator para o Minecraft, especialmente para obter recursos, não é mesmo? É, de todos os minérios, esmeralda é o mais raro de todos do jogo. Qual desses é a casa específica pra achar o minério? Lógico, galera, que é o... Lógico, pessoal, que é o... Extreme Hills. Olha só, esmeralda é só gerada no Extreme Hills. Eu sabia, nossa, eu não sabia. Da montanha.
Montanhas, hein? Meu Deus. Meu, é só. A gente vai responder pergunta até quando, hein? Ah, então. Tem um número de músicas no Minecraft que podem. Qual é o título do disco quebrado Minecraft? 12. 13. Tá meio lag. Lagou, servidor. Meu Deus! Tem, incorreto. Meu Deus, agora entendi porque lagou. A gente tá girando! A gente tá girando! Meu Deus, meu case. Tá girando, já Meu tô Deus, que servidor girando! lagado, meu Deus! Meu Eu não parei de girar mesmo Deus, quando eu morri, mano. Não? Eu tô girando ainda! Galera! O que diria essa placa, mano? Meu Deus, você clicou. Não. Meu Deus, você. Pra mim era pra parar de girar, mano. Meu Deus, eu tô girando, eu não quero parar. A gente tá amassado para sempre. Galera, vamos novo. A gente tá amassado para É, acaba de entrar na maldição aqui. Muquês, vamos tentar acertar, tá? Tenta pisar no pressure plate. sempre. Eu vou tentar pisar no certo, tenta pisar no certo. Ai, meu Deus. Ok, eu vou conseguir, você confia em mim? Tá, não pode apertar o botão. Você tá apertando o botão, não, né? Não tô pisando, não. Não Vai tô que pisando nada. estranho. Ó, eu vou tentar, fica parado, deixa eu tentar. Ó, gira, gira aí, estrelinha, acorda Peraí, essa será que é batida. isso mesmo? A gente já passou? Olha aí, ó. Eu ainda tô girando. Mano, que a gente tá no começo, mano. A gente não tá na fase que a gente devia tá... Galera. Eu sou muito boa, eu A gente quebrei, passou 15 minutos. Girando, eu tava me sentindo fit spinner. Girando. Ela queria mandar esse piada no vídeo, só pra usar, tá? Galera, tava igual um fit spinner. Sério, a Oh. gente não tava passando a fase, tava bugado. Sério, sério, sério. Exatamente, a gente teve que quebrar o comando block que tava girando. Porque, tipo assim, já tinha. Vamos girar um fit spinner aí. Ui, tô aqui já. Fase 13! Fase 2, olha só. Lava é um dos dois líquidos do Minecraft. Não incluindo o bloco que cai nela. Então, olha só, se lava. É, caísse, qual a distância que iria continuar ao cair no overworld? Tipo assim, no subsolo. Três blocos. Blocos? Acertei. Imagina se afogava na lava pra sempre aqui. Caraca, eu tô girando tanto que eu tô me sentindo girando aqui. Outro aspecto do Minecraft é poção. Ou fazer poções. Qual ingredientes é a base para drink potions? Drink potions. Ah, não. Um case, um case, por que você não esperou responder? É porque eu sou afobado, desculpa. Calma. Incorreto. Tá. Me perdoe. Um case, você tem que colocar isso no baú. Ok. A gente precisa de quê, um case? Qual é a base de todo negócio de... A base é? Base? A base não é redstone. Redstone só aumenta o tempo da poção. Não, é redstone. Não, redstone não. É o bloco de ouro, glowstone que aumenta o tempo. Não, redstone aumenta. Ah, é o glowstone aumenta o efeito. Então só pode ser açúcar. Olha aí, que maravilha. Eu acho que não, hein? Olha que maravilha, galera. Não era. Eu tô meio triste agora. Não era, cara. Tô chegando no botão. O botão quebrou, toda vez que eu chego perto. É do outro lado. Quê? Meu Deus, galera, o que é isso? Tá falando o quê? Incorreto, o açúcar é uma poção de. É pra fazer uma poção de velocidade. Aperte o botão pra retornar to the branch. Aperta o botão pra retornar no lugar, mas onde tá o botão? O botão tava aqui, mas ele quebrou do nada na minha frente. Oxi! Beba! Ah, a gente tem um tempo, entendeu? Pra chegar lá, entendeu? No não botão. Não pode pular, não pula, não pula, não pode pular. E aí tem um tempo já no botão. Mukês, aperta o botão, aperta pra supletar. Tá? Tô voltando. Vai, aperta aí. Tô voltando. Blum! Ah, não. Não pode pular. Se você pular, você perde. Não pode, Mukase, a gente perder isso aqui. Mukase, meu Deus, a gente tem alguns segundos. Eu pisei, mas... Vai, corre, corre! Aê, chegou no botão! Aperta o botão, Aê! Muito bom. Meu. Ok, então gostou. Aí eu sabia, nossa, a gente sabia, né, Mukase? É isso aí. Crafting recife pra área precisa de um flint em cima de um stick e embaixo uma pena. Usando... Um único item de cada um. Quantos flechas você pode... 4, 4, 4, 4, 4, 4. 4, 4, 4. Ok. Tem muitas receitas diferentes... Peraí, deixa eu entrar a música. Tem muitas diferentes recursos de luz de Minecraft. Qual dessas é a mais brilhante? Uma tocha. Não.
Na verdade, é porque não tem tocha como Ah, objetivo. Active Sony Or. Né, aqui, é. Não. A gente é punido, mano. A gente é punido. Japonês. Volta. A gente é punido. Eu tenho. É agora! Você passou. Eu cheguei. Então tá. Deve ser. Eu pensei que era O sol o. durante a chuva. Emunkeis é um ser interessante, né, galera? Desculpa. É. Olha isso. Olha, cadê o sol, Mu? Mostra aí pra mim, por favor. Tá brilhando, né? Você ouviu alguma coisa? Não. Eu não ouvi mesmo não, galera. Eu vi a Emunkeis aqui fazendo nada. Me Você quer... desculpa, Jô. Oh! Ah, achei a luz. Achei a luz que eu tava procurando. Sai! Não é Achei esse, a luz! galera. É o Portal do Nether. Acertei. Nossa. Portal do Nether. Muitos itens de madeira podem ser usados para Combustível. combustível. É. Qual desses itens que é mais rápido quando usado como combustível? Diabos, ele quer que eu saiba, eu só boto carvão! Meu Deus, cerca! Não, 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 Wooden pera. Pressure Plate. Não era É, cerca. viu? Sim. Era o Brian, tenho certeza que era a cerca. Cerca, eu tenho certeza que era cerca. Enquanto o professor vai voltar pro lobby. Meu Deus. Ah, não. Dá barraquinho. Dá barraquinho. Dá barraquinho. Ah, não. Dá barraquinho aqui. Eu vou voltar, porque sou uma pessoa boa. Já aprendemos a lição, galera. Dei barraquinho já. Lógico que é o Wooden Pickaxe. Errei também. Volta, dá barraquinho. É, tô dizendo que é a Lógico, cerca. galera. Que é a Wooden Fence. Errei também. Meu, dá barraquinho. Galera, claro que era. Olha, o Wooden Slab. Nossa. Tô ficando bravo já com os mapas. A maçã dourada encantada é uma das coisas mais poderosas do Minecraft. Qual desses é falso sobre ele? Ok. É esse aqui, o primeiro. Ah não, galera. Ah, não. Não quiser é muito ruim no parkour. Não, é porque eu não tô nem aí. Passei. Passou, Ok. boa, boa. Não, deixa Lógico que eu é. responder. Calma, deixa. Já tinha. Deixa eu responder. O bolo gigante. Por que que tem um bolo gigante? Não entendi. Ah, eu sei que é pra gente morrer de fome. Olhando pro bolo. Lógico que é, galera. Eu sei qual que é. Meu Deus, deixa eu responder! Eu sei qual que é! Meu Deus, da barraquinha, eu não quero enfrentar esse mundo. É esse aqui, é de É esse aqui. zumbis, é de zumbis, é de Ela zumbis. errou! Ela acabou de ver o Derran! Eu ia pisar, só que eu pisei errado, tem pé torto. Pode curar aqui, ó. Vamos lá. Então vai. Muitas pinturas do Minecraft. Ah, não leia pra mim, tô por isso. Pode ser livremente colocadas em paredes, com a textura default do Minecraft. Qual desses é o maior? Meu Deus, me deixa responder, eu não entendi. Galera, eu tentei. Ai, deixa eu responder, calma aí. Vai. Não, para, parou. Vai Para. ser o. Não congo não é não, tá? Só pra avisar. Você Vai vê. ser. Eu ia responder. Valeu, ganhei. Ok. Qual o número máximo de páginas que pode ser escrito, de coisas que podem ser escritas no. Deixa eu terminar de escrever. Meu Deus, eu tô caindo num. Escrever não, de ler. Galera, olha. Qual o número de páginas máximas que pode ser escrito no Book and Kill do Minecraft? Acho que é 50. Oh! De nada. Foi massa isso aqui, hein? Pistão são a. Ah, pistão são a coisa favorita dos amantes de redstone. Qual desses não podem ser movidos com pistão? Iron Trapdoor, Mukiz. Eu tô indo com tão devagarzinho, Mukiz. Ah, não. Pode me levar. Ok, então vai, deixa eu Cara, responder aqui. É o claro. último. É isso aí, ó. A gente sabia. Olha só, o Ender Dragon é o último boss do Minecraft. Só sabia que poderia ser a última pergunta, não é mesmo? É. Ele pode destruir quase qualquer coisa do Minecraft. Qual dessas coisas ele não pode destruir? Calma, calma, calma. Eu sei. É o. Calma. In the chest. Portal Frame. Portal Frame. Isso aí. Boa, boa. Enganada, era o que Lógico dizer que é Minecraft. já lava. É, era o Minecraft.
Eu tava certo. Era Minecraft. Era o Minecraft, eu tava certo. Vamos ver. Ok, então vai. Uma das transformações do Minecraft é o Não, Minecraft. transformações não, uma forma de transportar no Minecraft. Tanto faz, tô bêbada. É, quando os trilhos são colocados juntos, para sair de um local vazio, no centro de uma interseção, porque tu fala tanto, só faz a pergunta. Colocado no final do. Eu não sei, já tinha. Qual é a resposta aí? Northwest. Por quê? Pô, galera, foi mal isso aqui, ó. Olha aí. Element have. Tem um habitat muito irritante. Não, tem um hábito de roubar bloco. Todos esses blocos o Enderman não pode carregar. Eu acho que é o bloco de Clay. Cacto. Clay. Cacto. Eu já vi o cacto carregando o cacto. Clay. Neve. Acertei. Olha aí, ó. Minecraft tem umas coisas muito estranhas com blocos. Olha aí, eu tô preso. Minecraft tem coisa muito estranha com blocos de altura, onde Y, Ax... Qual é a coisa melhor do Minecraft? Lógico que é isso aqui, galera. Não sei se é isso aqui. Achievement que você ganha no Minecraft quando chega no título o começo. Craftar o primeiro item. Ah não, pelo amor de Deus, não tô se mapa, tá? Galera, falta quantos níveis pra gente terminar esse nível, galera? Eu não tô muito. Deixa eu perguntar, faltou 30, faltou 30, Mukenzi, faltam poucos, mano. Galera, esse é o mapa mais longo da minha vida. Minecraft, estamos atirando de um Minecraft? Minecraft? Eu não sei o que é, abre o inventário, Jotinha. Hã? Ok. É quando abre o inventário, né? Então bota aí, abre o inventário. Não, vamos pensar aqui, não. Pera aí, pensa comigo. Ele disse o primeiro item, o primeiro desafio que vem quando você entra no Minecraft, primeiro achievement. Aqui temos fazer o primeiro item. Temos conseguir diamante. Sim. Matar o Wither ou achar o The End. A primeira coisa, The Beginning Minecraft. Eu tenho certeza que é matar. Acertei. Errado. Ah não, tá trolando. É matar o Wither, Joaquim. Opa. Ah, acertei. Aí, galera, nice. Meu Deus, eu pensei que a gente tinha terminado o mapa, você viu? E... Não, eu vi a lua verde, tá vendo? Você nem olhou a lua verde, você só clicou. O que é isso, Mukenzi? Qual das coisas nunca fez parte do Minecraft, galera? O Ed, o Black Steve, a Hannah, o Ed, o Beast Boy. Acho que... Olha aí, Beast Boy, ó. Beast Boy é o Snow Golem. Era o Snow Golem, é isso. Lógico que foi o Ed, galera. Todo mundo sabe que foi o Ed. Que é o Ed? Não sei. A criação do Minecraft tem muita influência em qual desses jogos? Ace of Spades, Ace of Spades, porque nem ver o resto. Errei, ah não, pelo amor de Deus, galera. Pelo amor de Deus, galera. Ace of Spades. Qual era mais? Terra Soli, Matruna, Infinite Miner. É Infinite Miner, porque que você entrou nesse, porque era Infinite Miner. Infinite Miner, galera, você tem, ó. Tá vendo? Vídeo novo, Mukenzi. Mojang tem um estúdio de Minecraft que foi criado por 3 amigos. Quem, qual desses não era um dos fundadores? Ai, depois que eu pedi no Marcos Persson. O que era o dono do Minecraft? Eu acho que qual desses não era um dos fundadores? Jacob. Jacob aí, Mukenzi. Conhece o cara não, Mukenzi. Não conheço Jacob, Jotinha. É esse aí, mano. Não, é o da esquerda, mano. É da esquerda aqui, mano. Acertei, mano. Nível 30. Qual o nome original da Mojang? AB. Mojang... Eu não mereço, não. É o nome de agora, ah, tá. Por isso que eu confundi, porque eu sabia Mojang que... Mojang Antiquebola. É? Mojang... Specifications. Aí, acertei. Nice, galera. Boa, galera. Pega a mala. Obrigado, chega! Mano.
Nunca tive. Cara, acho que foi o vídeo que eu mais tive raiva na minha vida. Galera, se vocês estão gostando do vídeo aí, like, se não gostou favor. Também, tanto faz. Para agora o que você tá fazendo, dá um like nesse vídeo, por favor. Se não gostou também, tanto faz, eu tô nem mais ligando pra esse vídeo. Dá um like. Esse mapa tá me dando um... Ah, meu canal tá aqui na descrição, até o próximo vídeo, tchau. Tchau, bora participar do outro mapa agora, galera, outro nível. Tchau. Ai, meu Deus.